quero ver se eu encontro uma fórmula, a fórmula certa, a fórmula adequada, e não tenho encontrado. Então, enquanto eu fico esperando por ela, ela não vem, e aí eu vou no meu jeito. Não se justifica uma avaliação no final do ensino, mas durante, cruzando todo o trabalho pedagógico de professor. Porque sempre vai haver essa falha na educação, que é justamente a avaliação. Ninguém é burro. É só ele, ou ele não entendeu direito, ele não se interessou por aquela matéria. Às vezes ele não gosta daquela matéria e não se interessa. Então o professor tem que mostrar pra ele que aquela matéria pode ser interessante de outro jeito. A resposta mais complexa que eu tenho que responder é o que é aprender. Avaliar para promover a cidadania, avaliar para promover esse aluno como um sujeito digno de respeito, com seus direitos, né? Que tenha acesso a todas as oportunidades que a vida social possa lhe oferecer. Então, as escolas têm que ter a prova, têm que ver com o esforço do aluno, né? Se o aluno é bem esforçado, ele certamente vai bem nas notas, né? A avaliação também serve não só ao professor, mas ao próprio aluno, que ao se dar conta, né, do que ele já sabe, do que ele não sabe, do que ele precisa saber, ele reorienta os investimentos dele no seu próprio ato de aprendizagem. Uma avaliação que está sempre apontando um caminho, é uma avaliação discutida. Não está bom, por que que não está bom e o que que a gente pode fazer para contornar isso? Quando tu faz uma avaliação, tu estás avaliando não só a criança, mas está avaliando a tua prática docente, né? Está avaliando as tuas metas, os teus objetivos dentro do teu projeto político-pedagógico. No Brasil, nós tivemos duas correntes pedagógicas que influenciaram as formas de avaliar. Uma foi a liberal, que se divide em pedagogia tradicional, a escola nova e o tecnicismo. Essas pedagogias centravam a forma de avaliar no aluno. E seu objetivo era apenas mensurar o que o aluno conseguiu armazenar do ensinado. Então, o fracasso escolar era a única responsabilidade do aluno. A avaliação, ela é uma prática muito antiga, mais antiga mesmo do que a própria escola, porque ela faz parte da ação humana. Ou seja, cada vez que nós temos uma ação intencional, é desejado que a gente saiba os resultados dessa ação. Então, se avalia. Tradicionalmente, ela entra de uma forma muito perversa, porque ela é basicamente classificatória e seletiva. Por que a avaliação classificatória era injusta? Primeiro, porque acreditava que só existia uma forma de aprender e uma forma de ensinar. Então, quem não se aproximava da única forma de ensinar da escola, era tido como ignorante, incapaz, incompetente. Então, os alunos eram excluídos e se taxava os alunos de ter dificuldade de aprendizagem, mas, na verdade, esses alunos não tinham dificuldade de aprendizagem, simplesmente. Eles tinham formas diferentes de aprender e que, de certa forma, eram excluídos da escola. Essa avaliação clássica não tem sido suficiente para mudar hábitos, né? Parece que nós criamos mundos, o mundo da teoria e o mundo da prática parece que não se tocam. Então, o que o professor pode ter hoje nas suas avaliações é uma avaliação muito mais ampla, muito mais complexa, muito mais rica do que simplesmente dar um valor quantitativo, né? A partir da década de 60, se começa a discutir uma nova concepção pedagógica, que são as pedagogias progressistas. Essa pedagogia está centrada na aprendizagem significativa, que acredita que os alunos aprendem, agora, em percursos de aprendizagem diferente. Cabe à escola descobrir as formas que os alunos aprendem. Nós avaliamos aquilo que trabalhamos. E a escola trabalha com conteúdos que são
de natureza mais conceitual, mais factual, trabalha com conteúdos de natureza procedimental, trabalha com conteúdos que são de natureza valorativa, né? Que são os valores e as atitudes. Isso tudo é conteúdo escolar no sentido de que são questões que a escola assume como sendo da responsabilidade dela. Até que ponto eu estou vendo, avaliando esse aluno por um todo? Até que ponto eu não estou classificando em cima dos meus conceitos? É aquilo, como que eu consigo? Será que eu tenho esse olhar, esse poder de estar olhando ele por todos os ângulos ou em cima das minhas concepções, né? A gente sabe que o aluno tem uma vida toda anterior. Ele não está pronto. Ele vem com uma bagagem muito grande e ele tem muita coisa pela frente ainda a desenvolver nesse processo de ensino-aprendizagem, né? Eu acho que a boa professora é quem entende os alunos, né? Que nem todos são iguais. Porque tem aquele que aprende melhor, tem aquele que é mais devagar, né? Tem aquele que vai mais rápido, mais explosivo, né? Tem todos os tipos de crianças, né? O objeto da escola é sistematizar conhecimento. A criança tem que saber escrever, a criança tem que saber ler, a criança tem que saber posicionar geograficamente, ela tem que conhecer todos esses conteúdos que são fundamentais para a sua leitura de mundo. Bacana é que dá exercícios que ajuda a gente. É o professor que explica, que ensina, quer que a gente saiba cada vez mais. Bom aluno é aquele que se interessa, que faz os trabalhos, que dá a sua opinião. Eu acho assim, que a professora que sabe ouvir os alunos, ela consegue entender o problema dos alunos. Eu costumo respeitar bastante a criação do aluno, não é aquela coisa que eu quero que ele me diga que seja isso. Se ele me apontar o caminho que ele achou que deu o resultado, então eu tenho que aceitar aquele resultado dele. Enquanto você atende uns, os outros ficam sem atendimento e a hora passa, o dia passa e tem realmente certos alunos que você não consegue pegar para dar assistência naquele dia. É, você vai montar para mim o número 55. Uma avaliação contínua exige muitas tarefas, muitas oportunidades de expressão ao aluno. A primeira sugestão é que o aluno tenha várias oportunidades de expressar o seu conhecimento a respeito de um estudo, de uma noção em desenvolvimento, e que essas várias expressões do aluno seja então observada pelo professor na sua evolução, na sua complementação. Que ela me fala que ela não precisa decorar os conteúdos, que ela está aprendendo. E esse é o caminho, né? Eu lembro que quando eu estudava, eu decorava. E hoje eu não lembro mais. Porque eu não aprendi, eu decorei. E ela está aprendendo. É muito interessante a gente discutir o erro. Primeiro, que nem todo erro é um erro construtivo. O erro passa a ser construtivo quando ele é uma hipótese do aluno em relação ao desafio que o professor lançou. Mas é interessante também a gente perceber que esse erro construtivo do aluno não nasce do nada, não aparece do nada. O erro construtivo só aparece quando o professor cria situações didáticas que possibilitem o aluno pensar, refletir sobre o desafio. Mesmo que ele tenha conseguido fazer pouco, parabéns, você conseguiu até aqui, né? Você vai conseguir muito mais, né? Então, através do elogio também, na avaliação, a gente consegue sempre progredir. Eu posso atribuir uma nota qualquer a qualquer sujeito, a qualquer pessoa. Agora, se essa pessoa vier a mim e questionar por que eu atribuí este 8, este 7, este 6, eu terei que me explicar. Eu terei que definir as minhas concepções. Todo professor que ele se compromete, ele tem essa angústia, sabe, está permeando sua vida o tempo inteiro. E isso a gente tenta sanar como? Conversando, trocando com os outros, com a direção, com a coordenação, com outro professor.
é um outro olhar que se busca para tentar somar o seu. Para mim, para se ter uma boa escola, tem que existir a prioridade, é a comunicação, tá? E a união entre pais e professores, né? Isso tudo exige competências que o professor vai ter que desenvolver no decorrer do tempo, né? Atuando, refletindo e pensando. Para isso ele precisa estar em contato com bons materiais, com livros de teóricos, né, da educação. Ele precisa ter acesso a essa discussão de ponta. Também é importante que ele tenha condições de fazer isso, não como um plus no seu trabalho, mas como fazendo parte integrante. Quer dizer, ele não é professor só na hora que ele está ali com os meninos na sala de aula, mas ele é professor quando ele prepara a aula, quando ele chega em casa e registra o que aconteceu, onde ele documenta as aprendizagens dos seus alunos. Eu acho que os professores também deveriam ser avaliados, e a gente vai ser avaliado pelo nosso plano de carreira, a gente vai ter uma avaliação. Como pode a escola dizer que é obrigada ou que há uma necessidade de seguir um sistema de atribuição de notas se a própria lei de diretrizes e bases estabelece que o qualitativo deve prevalecer sobre o quantitativo? E este qualitativo não pode e nunca será expresso em números, mas sim em relatórios, em notas, sim, notas que são anotações. Como os alunos aprendem diferente, não se justifica a única forma de ensinar. Exige da escola, exige do professor que ele vá diversificando sua prática pedagógica, buscando descobrir na história do aluno, na vida do aluno, o que faz, quais são os interesses desse aluno e o que vai motivar esses alunos a aprender.